Calma. Ô gordão. Que isso aí? Tem que ser um pouquinho de cada vez. Não. Solta o pastel. Não. Que sem vergonha. Tá comendo? Então come, vai. Põe na boca. Sem vergonha, roubando o pastel da tua mãe. Come o franguinho do pastel, come. Aê. Au. Eu vou morder o Rael. É um gordão, né, Gui? Come o seu pastel.